Sim. Doutor, o paciente acabou de chegar. Ele chegou antes do horário, mas... Pode mandar subir, por favor. A gente já vai começar. Doutora Helena. Olá, pode entrar. Divino Alonso, com licença. Sente-se, por favor. Então, quem começa? Eu ou você? O que você prefere? Sinceramente, nem era pra eu estar aqui. Por que que você acha isso? Porque eu sou policial há mais de 10 anos. Já tem 4 anos que eu trabalho como investigador. Eu vi muita merda nesse serviço que a maioria das pessoas nem imaginam. E nem por isso eu precisei de terapia. Então você tá aqui porque seus supervisores te obrigaram por conta de uma crise de insônia. Crise de insônia é coisa nenhuma, tá bom? Eu só tenho dificuldade para dormir. No entanto, essa sua dificuldade que faz você passar noites em claro, sem dúvidas afeta o seu desempenho no trabalho. Tanto faz. Levin, você tem noção entre o sigilo médico e o paciente? Tudo que você me falar nessa sessão de terapia vai ficar entre mim e você, ok? O que você está pensando agora? Eu penso em como você consegue acordar todo dia. Enquanto toma café da manhã, você vê no noticiário que um maníaco esquartejou umas crianças. Depois, no caminho para o trabalho, você vê um acidente de carro. E as pessoas estão filmando ao invés de chamar uma ambulância. No fim do dia, você volta para sua casa. E ao tentar dormir, você ouve seu vizinho espancar a mulher e os filhos do outro lado da rua. É nisso que eu tô pensando, doutora. É nítido que você está frustrado com a desensibilização da sociedade perante a violência. Mas que tipo de vida infernal é essa nossa? Schopenhauer dizia que o mundo é o inferno. E os homens se dividem em almas atormentadas e demônios atormentadores. Schopenhauer, é? É. Ele também dizia que todo homem toma os limites do seu próprio campo de visão como os limites do mundo. O que é isso, afinal, doutora? É uma sessão de terapia, uma aula de filosofia. Levin, por que que a gente não faz o seguinte? Vamos começar do início? Fala um pouquinho sobre as suas noites de insônia. Você deve ter visto na televisão as vítimas do carniceiro. Isso foi o apelido que os jornais deram pra esse psicopata. Tudo começou quando eu fui designado investigador-chefe dos assassinatos. A primeira vítima foi uma jovem chamada Verônica Ortega e o namorado dela. O Marco. Hermano. Correto. O Marco e a Verônica estavam fazendo um piquenique numa parte isolada da reserva florestal.
Você ouviu isso? Eu juro que tem alguém por aqui. Relaxa, lindinha. Sabe que não tem ninguém a quilômetros daqui? Você se preocupa demais? Parece que você não conhece sua família. Aquele seu pai é capaz de tudo. Olha só você. Seduzindo a filha de um pastor. Me levando pro mau caminho. Verônica, vamos com calma, tá? Eu já falei. Você tem que me levar pra morar contigo logo. Eu confesso que eu te desejo todos os dias. Você sabe que eu moro com a minha mãe. A velha morre de ciúmes de mim. Filhinho da mamãe, então? Verônica, eu não tô pronto. Sexo antes do casamento é pecado. Já é tarde demais pra ficar com medo do inferno, né? Ai! Toda vez você vem com a mesma merda! Desculpa, sem querer. Acabou, Marco. É, acabou. Eu não aguento mais você. Como assim? Você quer terminar? Já terminou. Você não tem a menor consideração por mim, não me respeita. Eu não aguento mais você. Eu devia foder com os caras da igreja, sabia? É, todos eles já deram em cima de mim. Ou você acha que eles preferem a missa do domingo? Eu te amo. Você é um fracassado. Eu quero ir embora, agora. Posso só fazer xixi antes? Bem longe de mim, seu nojento.
Marco. Inicial era do ataque de um animal silvestre. A Verônica foi devorada viva. Suas mãos, olhos, nariz, mandíbula e parte da estrutura óssea facial foram mastigadas. A perícia também achou sêmen pelo corpo dela. E os ferimentos nas partes íntimas mostravam que ela foi sodomizada por um objeto. A necrópsia concluiu que a Verônica foi torturada e teve seu corpo canibalizado, ainda viva. É, eu soube que o rapaz Marco Hermano, ele sobreviveu por pouco ao ataque. Sabe, doutora, às vezes eu ainda sonho com a cena do crime. Eu vejo os olhos da Verônica me olhando através de todo aquele sangue. É como olhar para o mar vermelho. Você acredita em Deus, Levin? A gente não pode culpar Deus pelos nossos pecados, doutora. Quer saber? Eu tô perdendo tempo aqui. Tinha que estar na rua atrás desse psicopata. Não aqui chorando engano pra você. Quem matou Verônica? É essa a pergunta que tira seu sono, né? Mas me conta... Como que você quer desvendar o carniceiro se você mal se conhece? Olha só, estamos fazendo um bom progresso aqui, Levin. Você precisa me ajudar. Eu consegui te ajudar. Muita gente aqui depende disso. Agora continue. Me conta como você se sentiu quando soube do novo ataque do carniceiro. O que você quer saber? É que, sem dúvida, o peso dos dois casos se acumularam e isso afetou seu estresse. Onde você estava exatamente quando recebeu a notícia do novo ataque do carniceiro? Meu turno tinha acabado. Eu tinha trabalhado a noite toda. Quando finalmente cheguei em casa para tentar descansar um pouco, recebi uma chamada da central. Duas vítimas. A primeira era uma garota de programa do centro, Eva Neville.
noite, senhorita Eva. Você tá 2 horas atrasada. Desculpa. Eu não tô me sentindo muito bem hoje. A outra vítima era Lua Aurora, dançarina de uma boate de striptease. As duas eram amantes e mantinham relações por quase 2 anos. O jantar esfriou. Se quiser, pode esquentar no micro-ondas. Eu queria uma coisa mais quente. Tipo... Minha nossa... Casa comigo. Eu não quero casar, mas eu quero ter uma família. Casamento não é amor. E se for pra eu ter alguém, que seja por amar. Não por uma necessidade social. Como você é boba, Lua. E você? O que acha do casamento? Eu gosto dos vestidos bonitos. Mas nada dura pra sempre. De repente, a noiva vira uma gorda, feia, desleixada. Aí encontra o marido com a madrinha de casamento na cama e tem um infarto. Eu prefiro cuidar do meu corpo. Nunca quis ter filhos. Não suporto aqueles vermezinhos. Não entendo quem abre mão da juventude pra criar uma criança que pode ser um psicopata. Eu sou melhor sozinha. Faço o que eu quero, do jeito que eu quero. O ser humano é sujo por natureza. Não importa o quanto você tenta disfarçar. Não tem nada de sagrado ou divino na nossa existência imunda. Sério problema com bebida, Lua. Olha quem fala. Veio direto da boate? Não. Antes eu passei numa agência de atores. E você? Eu só fiz 2 programas hoje de manhã. Bem meia boca. Um velho, mole, o outro só me pagou pra ficar falando do divórcio dele. Sorte que eu tenho o remédio que você precisa. Eva. Eu tô grávida. Como é que é? Eu tô atrasada faz umas semanas. Eu fiz o teste e deu positivo. Não sei nem o que te dizer. O que a gente faz agora? Eu não sou pai, pode ficar despreocupada. Eu te odeio. Então por que você não vai atrás daqueles bêbados fodidos que te comem no trabalho? Quem sabe assim você não sabe, não descobre quem é o pai dessa criança. Você sabe muito bem quem é o pai dessa criança. A única coisa que eu sei agora é o que você precisa, um cabide. Você, querendo ou não, eu vou ter esse bebê. Eu tenho um cliente que tem uma clínica lá no centro. Eu vou fazer uma ligação e você vai fazer essa... Mas que inferno, você não tá ouvindo? Eu já tomei a minha decisão. Eu vou ter esse bebê. Lua, você nunca, nunca vai ter condições de criar uma criança. Você nunca se olhou no espelho, não?
Você é só uma stripper fodida. Eu pedi as contas na boate. E a agência de atores vai me ligar semana que vem. Aí você vai encontrar o seu príncipe encantado que vai te levar pra um castelo e vocês vão viver felizes pra sempre, é isso? Hã? Você é demente. Hã? Você é horrível. Você é a pior coisa que aconteceu na minha vida. Não, você não vai mais colocar a mão em mim. Já Eva, sua amante, sofreu apenas uma concussão. A identidade do carniceiro continua desconhecida? A investigação continua em aberto, sim. Lua Aurora era o nome artístico da dançarina, correto? Correto. O nome civil dela era Verônica Bellini. Então ambas as vítimas assassinadas chamavam Verônica. É evidente que o perfil social das vítimas serviu de gatilho para os crimes. Olha aqui, doutora. Se você quiser me passar um relatório psicológico do carniceiro, eu agradeço. Já terminamos por aqui?
Tem um paciente meu que eu quero te apresentar. Manuel Vilém Aves Solano do Carmo. Você conhece ele? Não. Nunca ouvi falar. Na infância, o Manuel foi abusado física e sexualmente pela sua mãe, Verônica Solano do Carmo. Verônica era uma fanática religiosa com sérios problemas psicológicos, que mordia, estrangulava e molestava o seu próprio filho. Ela engravidou fora do casamento e, quando o marido descobriu a traição, ele abandonou ela e o filho bastardo. No aniversário de 8 anos, o Manuel, ele esfaqueou a própria mãe em legítima defesa. E para conviver com esse trauma de ter matado a própria mãe, a mente do Manuel se fragmentou em múltiplas personalidades, conhecida como TDI, Transtorno Dissociativo de Identidade. E o que eu tenho a ver com isso? Você, Levi, é uma das personalidades dele. Que história é essa? Vem aqui. Já sabe a verdade. Eva, me escuta. Vocês estão no processo de aceitação. Você precisa unir todas as personalidades. É o único jeito de salvar a mente do Manuel. Helena? Como eu vim parar aqui? Marco. Marco, vocês vão entrar em colapso. Eu não matei ela. Helena, eu jamais faria uma coisa dessas. Marco, a polícia me esperando lá fora. Eles querem colocar o Manuel em um presídio de segurança máxima se eu não conseguir levar vocês para uma prisão psiquiátrica. Não, não. Por favor, me ajuda. Me ajuda, não, por favor. Eu não posso. Vocês precisam pagar por esses crimes.
O diagnóstico tá quase pronto, só falta assinar os papéis, mas vocês precisam deixar o Manuel falar comigo! Ele não vai deixar. Marco. Eva. Levi!
julgar. Além de mim, é claro.